Thank you for trying the pitch wheel demo. Elias Vieira, obrigado pelo like. Salve, salve. Redman RBM, obrigado por compartilhar. Coragem. Beleza, mano. Bora? Bora me pegar comida. Thank you for joining the pitch wheel demo. Comida? Redman RBM, obrigado pelo like. Obrigado, Red. Meu PC. Deixa eu comprar, não tem aqui, não consegui. RP aí, sabe? Tava já. Faz entra e-mail aí. Tá, fazer live, né? Agora. Aí eu vou abrir umas lives aí de vez em quando. Tá, né? Só pra galera dar uma. Faz. Pra os manos chegar aqui. Thank you for não, não larguei pitch, não. Will a cobrinha eu nunca largo, o Redman. Tô dando um tempo mesmo, né? Tempinho aí das cobrinhas. Mas é. A cobrinha eu nunca larga o jogo que eu sempre joguei. Das minhas play. Então, conhecido no jogo da cobrinha. Largar das cobrinhas. Não dá pra comprar, vê se eu... Teste pra nós. Vai conseguir jogar um GTAzinho aí, tá ligado? A galera vai gostar, hein? As nossas leguice aí já é bem complicadinho. Tá, muito sistema, pessoal, é muito 9 horas, né? Pegar uns doces, sabe? Agora. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo.
Acho que não tem ninguém. Tava no rádio com nós aí, pra avisar que o Voraz e o cachorro mordeu o pé dele. E no hospital. Mas tá com pressa? Se você quiser ir fazendo, nós te alcança. Daí nós para em outra garagem depois. Ô mano, pois vou aguardar aqui. Thank you for trying the pitch. We'll maré. Vou chegar aí. Agora eu vou ter que ir no mercado, porque o Maré não tem como comprar, porque o Voraz tá com fome. Beleza, beleza. Agora pro mercado, eu vou. Tá, vou esperar ele voltar aqui, que eu tô aqui, o carro dele tá fechado. Vou levar a cadeira de. Só que dá mesmo, cara. O cara resenha demais com essa cadeira. Pra caralho no GTA. Dá pra pegar, só que ela buga na mão essa cara. Aqui. Thank you for trying the pitch wheel demo. Tenta melhor. Encontrar com as meninas lá, ou queda de abriu. Salve Telestino, beleza? Thank you for trying the pitch wheel demo. Tem que apanhar nas cobrinhas, Celestino, pra vir aqui apanhar um pouco no GTA. Bobzão. O cara cascou fora daqui já. Thank you for trying the pitch wheel demo. Você gostou, né, safado? Celestino é safado, cara. Tô batendo em mim, né? As cobrinhas aí, né? Tá batendo em mim nas cobrinhas. Voltou, espera nós no hospital. Conseguiu comprar aqui. Thank beleza, manito. Treina mecânica aqui.
pessoal aqui, vamos ver. Primeira vez que eu me comunico com eles aqui. Ver qual que é a da deles. Da resenha. Carlos Lapera, obrigado pelo like. Valeu, Carlos. Fala, Carlos Silva, beleza, manito? Carlos Silva, obrigado pelo like. Salve, Carlos Silva, beleza? Simone Corrêa, obrigado pelo like. Obrigado, Simone. Tirar eles lá no hospital, lá. Tudo tranquilo, muita festa. Thank you for trying the pitch. Muita picanha. Muita picanha, Carlos Silva. Sempre, fi. Thank you for trying the pitch wheel demo. Ai, ai, vai nessa, vai que cola. Ai, que cola, filho. Vai que cola, filhão. O cara tava falando que eu era. Thank you for trying the pitch wheel demo. Carinha, os bots aqui do. Esqueci o nome daqui. Pareço ele. Os americanos. Trabalha de táxi, vai pegando, vai pega eles e leva no, nos lugar, né? Daí você vai ganhando 2000. Thank you for trying the pitch wheel demo. Americano. Que eu não uso tatuagem, sabe? Eu não fiz tatuagem, não fiz umas paradas ainda. Trabalho. Água tipo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Não, não, aí, ó. Back. A cascata. Eu fui subindo o morro ali. E lá sem avisar, sabe? O negócio aqui. Tem que avisar os caras lá. Eu achei que. Thank you for trying the pitch wheel demo. Aqui. Aí você tem que avisar lá os caras lá a hora que você vai subir no morro. E lá, sem avisar. Os caras me passaram daí. Perdi tudo. Empolgado.
Meus amigos ali tava querendo se vingar dos cara lá. Rolante lá. Thank you for trying the pitch wheel demo. Deu uma rua. Aqui. Eu vou indo devagar então, fazendo as rotinhas lá, e nós se encontra no caminho. O carro de vocês é mais rápido mesmo? Eu vou chegar. Agora já tá tudo pronto. Agora se você quiser esperar aí na frente do hospital, pode esperar, que agora não vai chegar aí agora. Ah, beleza então. Eu falei aquela hora, agora vai tá aí chegando. De boa, suave. Esperar eles então. Thank you for trying the pitch wheel demo. Bagunça. Qualquer coisinha ali. Aqui. Uar! Quem é você, indivíduo? O bracinho. Ah, o bracinho. É novo, né, do jogo? É, uai. Thank you for trying the pitch wheel demo. Eles são doidos, esses caras. Tudo com máscara estranha. Thank you for trying the pitch wheel demo. Entrei primeiro. O cara de máscara de veinho. Outro com um cara de. Sei lá a cara daquele cara ali. Deixar o poste, né? Deixar o poste, né, galera? O poste não pode deixar levar junto. Agora vai. Os caras tão quieto, eles estão falando no Discord. Pô, vocês têm que passar o e-mail que vocês ficam aí pra mim, pô. Tá falando sozinho aqui, ó. Nós tá aqui. Vamos. Você tem o e-mail da faixa? Tem. Entra lá que nós vamos lá. Tá.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Luísa Gomes, obrigado por seguir. Obrigado, Luísa. Seja bem-vinda. Thank you for trying the pitch wheel demo. Não, agora já foi. Vou arrumar porque eu acho que ele tá perdendo velocidade, eu bati mais. Ô Bracinho, você não vai entrar no e-mail não? Tá tirando? Entrei lá, pô. Como que eu tô chamando lá e ninguém responde lá? Eu tô lá no e-mail lá do... O único que eu tenho aí. Opa, mais. O nosso bagulho aí, sabe? Thank you for trying the pitch wheel demo. Tá brabo comigo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Acabou. Oi. Sem cantar, tá, senhor? Jesus tá jogando. Oh. Tá lançando. Haha, Juliano. Vamos jogar. Ah, vamos lá. Meus irmãos. Vamos parar? Deixa de ser invejoso, porra, se não sabe cantar isso. Porra, cantando mal pra caralho, dor de cabeça da porra. Tá invejoso, meu amigo. Você sabe só porque eu sei cantar.
Ai, ai, triste, triste essa situação de crash. Thank you for trying the pitch, Will Demo. William MDR2, obrigado pelo like. Oh, quando eu comprei o computador, brother, eu fiquei falando isso pros caras, tá? Mas eu falo na zoeira, né? Claro, né? Não vou ser soberbo, né? Nunca tive PC tá bom. Ah, mas cara. Não, os caras. Os dava risada, que eu já sabia. Que era zoeira, né? Do... Falar, ah, esses computadores. Ai, William. Como é bom ter um computador bom. Obrigado, mano. Aí eu tô com os caras, vai mais. Newton César, obrigado pelo like. Valeu, Newton. As graças, mãe. Tem um computador novo desse ano. Eu tive sorte não. Quando ele chegou, o SSD que veio da loja já deu. Já que. Nossa, ficou muito sensível, cara. Acho que você acredita? Pra tu ver como isso acontece. Sério. Teve uma queda de luz aqui em casa duas vezes seguidas e queimou o SSD. Aí. Eu não quis nem quebrar, eu fui tentar falar com a loja, mas como foi comprado tudo junto, Júlio. Foi peça por peça, sabe? Era muita onda. Thank you for trying the pitch, Will Demo. Eu peguei e comprei logo outro. Vamos, Júnior, vamos, Júnior! Ai, não acredito, velho. Eu nasci pra trabalhar sozinho. Eu vou ter que correr até a garagem. É sobre isso. Outro, mano. Tô esperando essa imundiça. Eu crashei, pô. Achei que tá falando de mim. Ah, não, ah, o Guarazzi caiu. Cachorro mordeu o pé dele de novo. Continue aí, porque eu vou ter que voltar pra pegar a rota. Se o Júnior fazendo... me ajudar, né? Acho que eu vou parar pra almoçar agora, já que caí mesmo. É foda se eu voltar e tiver PTR. Ah, mano, eu, não, eu tô falando, eu não consigo ficar enrolado assim, velho. Eu sou muito ansioso, velho. Cadê o... O que aconteceu com o Júnior? Ele caiu também? Não, tá aqui enrolando, tá fazendo alguma Thank coisa, you for pegando água the na pitch. Cisterna Will lá, na Bahia. É baiano, mãe. Eita porra, onde é que eu tô? Ô, meu filho, vamos, Júnior. Meu filho, carai! Oxe, o meu ponto de coisa não é aqui, não. É Ixi, assim. ele não pegou outro ponto, então. Eu não peguei outro ponto lá, não, porra. Tá de brincadeira com a minha cara. Esqueceu que eu saí, velho? Marca o ponto aí, pelo amor de Deus. Ô, Bruno, eu trabalhar sozinho, velho. Ô, Bruno, é Júnior, não é o Júnior? O Bruno disse que tu tem que cavar um buraco pra pegar água. Foi, pegar água na cisterna. O cara bebe água de mangue, quer falar de alguma coisa. Tá. Cara, todo dia corre assim, comido pro jacaré pra pegar água e quer falar de alguma coisa. Uma coisa eu falo, que não falta pra mim aqui é água. Rapaz, se eu gravar um gravar vai, aqui... Vai. Só ligar a torneira aqui e gravar água caindo, ele chora. Não sabe o que é isso, não tem água, não tem encanamento lá onde ele mora. Não, tem não. Ah, para com isso. Ai, ai. É, achei graça. Ficou sensível, meu mouse, mano. O Voraz tá aqui? Não. É, pô. Na carro ou dentro do carro? Carro. É, carro não. Eu tô voltando pra cidade pegar a rota de novo. Tá pronta a comida, Claire? Thank you for trying the pitch wheel demo. Ô, Coragem. Oi. Tô ficando chato na moto, tá? Tá. Sim. Tô te falando. Você vai ver. Tá bom.
daqui uns tempos vocês vão ter que me engolir, tá? Não, errar, bater, vai acontecer ainda. Tô. O Bruno toda vez que sai da barra da barra PTR aí. O Bruno toda vez que sai pra farmar de moto, só vejo a mensagem depois, me ajuda a correr. Tem barulho de... Tô te falando, não tem policial não. Tô te falando, eu tô ficando chato, você não tá acreditando, depois você reclama, depois você vai falar, carai, o Mag inteiro tá diferente. É, você vai ver então, eu só quero ver. Depois de engolir aí, ai, eu só dirijo, eu só vou se tiver o Mag dirigindo, Júnior. Tô aprendendo, calma. Carro ainda não, porque eu não pego tanto carro. Caralho, parei longe pra caralho. Thank you for trying the pitch wheel demo. Meu Deus, o que eu vou fazer aqui? Entrou? De moto eu não sei, mas de carro, Jesus Cristo. Não, mas carro eu quase não pego, não tem nem carro. Eu nem pego, não tem carro ainda. Thank you for trying the pitch wheel demo. É bom de carro, Bracinho? Mais ou menos. O nome já diz tudo. Mais ou menos é melhor que eu já. Já me apelidaram? Já me apelidaram? Com 100 mil você não pega a planta aqui pra vender. Ah, você pega um tronquinho. É 300 cada, você soma aí. Thank you for trying the pitch wheel demo. É. Eu tenho que pegar 50 mil de cada, no caso. Não, consegue. Eu se eu fosse, eu pegava. Tudo de uma só e vendia de uma só. Dá mais dinheiro. Só que você vai ter que fazer o dobro de roda, tá ligado? Mike, está obrigado pelo like. Valeu, Mike. Pra sim, vai dirigindo que eu vou pegar comida. Deixa ele dirigindo, Júnior. Cecília Rossetti Volt, obrigado pelo like. Obrigado, dona Cecília. Thank you for trying the pitch wheel demo. Pode estar assim. Boa tarde, dona Cecília, tudo bem? Eu lembrei do gringo agora, tava jogando GTA. Thank you for trying the pitch wheel demo.
abandonou as cobrinhas na asa. Umas férias aí, de nada. Umas feriazinhas aí, sabe? Voltando aí, ativa de volta. Não, tava até parado. Pô, de fazer não. Live. Peguei não. Tava nem no PC. Pegou não. Tô indo servir comida. Thank you for trying the pitch wheel demo. Oh, Halo, Halo. Hello, hello, Dona Ceci. E aí, Bruno? Thank you for trying the pitch wheel demo. Osso? Tá atrapalhado, velho. Bora atrasalado. Azalado. Meu Deus, cadê esse cara, mano? Cadeira, mano. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Vai, muta. Vai devagar. Desce no hit do paredão. Não sei. Não subia, não. Ah, fodeu. Aí, ó, vira aí, ó.
Vai reto ali, olha o caminho ali, ó. Sei, o negócio é pra cima aqui, desce. Ah, é, pra essa moto rampa, né? Vai que eu tô almoçando. Reto, reto. Não, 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 não. Volta, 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 volta. Por aqui não vai, né? Não. Esquerda. Nossa, o mapa desse jogo é todo. Esquerda. Complicado. Não é não, mas. Mas o ponto é ali, ó. Meu Deus. Eu sabia que você ia subir no teto. Thank you for trying the pitch wheel demo. Aí, ó. Aperta o F, ele demora, bro. Não, mas o jogo é seu, isso aqui, ó, Júnior. Vanessa é dos Anjos, obrigado por seguir. É, obrigado, Vanessa. Não, mas o Saan pegou o moleque e joga na moto. Mas, pô, isso aqui tem um monte de gente no coisa, porra. Um jogo da data que é, com um monte de gente online. Vanessa dos Anjos, obrigado pelo like. Obrigado, Vanessa. Nem o Deus da Guerra é assim, o novo. Ah, o novo, é por isso que é o problema dele. O novo é muito, muito, é muito frufru. Thank you for trying the pitch wheel demo. Você tá querendo cobrar um negócio do game que... Tem base. E cai pra trás aqui? Cai, cai, eu já ia falar isso pra você. Sabia não. Quando eu vi o boneco indo muito pra trás ali que eu percebi. Caí do show. Tô lá na casa do caralho. Que crashou. É aqui do lado, né? Não, é em cima, na rampa. Por que você não abre a boca? Eu tô comendo, mano. Meu e Deus. E daí? Você vai falar e comer ao mesmo tempo, não? Não, eu vou falar com boca cheia? Algum... Thank you for trying the pitch wheel demo. Foi algum mal educado? Parece uma menininha, velho. Nossa. E aí, senhor? Ihu! Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Stay over aí. Thank you for trying the pitch wheel demo. Nossa. Carlin tá a caminho. Thank you for trying the pitch wheel demo. Carlin. Né, chamar o Peter. É, vai na onde? Thank you for trying the pitch wheel demo. Uber? O cara trabalha de Uber e de mecânica. Thank you for trying the pitch wheel demo. Fala mais. É meu pai.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Certo lá, tio. Tô certo, tá pago já? Deu. Tá pago já. Foi só descer na escada ali. É só parar no ponto. Ah, entendi. Precisando é só ligar aí, tio. Beleza, valeu. E... Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Cara que me matou. Onde? Pode ter alguém na sua. Cara, tem que pedir. Thank you for trying the pitch wheel demo. Autorização aqui. Dieguinho Santos, obrigado por seguir. Valeu, Dieguinho, obrigado, manito. Tem autorização no morro, galera. Pra subir e pegar a rota ali. Cara, passa a gente. Vazão do Paulo. Ó. Oh. Bem-vindo aí, mano. Obrigado pelo gank do Paulo. Que as graças. Eu vi que encheu a... Aí eu falei... Tá com... Aí galera, bora seguir nós, hein? Luci Carlos Dantas, obrigado pelo like. Obrigado, Luci. Carlos Dantas. É o Paulinho louco, não, né? Red Leon Evangelista, obrigado pelo like. Do Evangelista. Red Leon Evangelista, obrigado por compartilhar. Obrigado, Evangelista, compartilhar. Muchas gracias. Tudo bem-vindo. Dá um trampinho aqui, sabe? Dá um docinho aqui. Vem aqui, galera. Thank you for trying the pitch wheel demo. Vaso de cheiro, me. Pesado aqui, mano. Essa aí. Vou tomar PD. Uma PD, galera. Os caras vão me passar a tesoura da... do poder ali.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Pegou a bestial. Mãozão do pá. Aqui é o pá. Aqui é o pá. Paulinho louco aí. Cara, esse GTA V não roda, mas tem um GTA. Acho que é igual o GTA Sander. Ele roda, cara, no celular. Meu sobrinho joga direto, cara. É massa também, cara. É igualzinho esse, cara, mas só tem player online. Dá pra fazer as paradinhas. Igualzinho esse. Top também. Thank you for trying the pitch wheel demo. Só pesquisar GTA. Claro que não vai ser esse, tá? Bonito de gráfico assim, mas vai ser GTA, cara. Você vai jogar GTA online. Entendeu? Passei direto. Tá aqui, ó. Porta. Visão. Galerinha que tá chegando aí, ó, segue nós aí, galera. Work forward. Nossa, velho. Tá indo. Não, não jogo de flyre. Eu jogo fino do fino. Thank you for trying the pitch wheel demo. Queria jogar Free Fire, mas adaptar nele. Joga. Dado mesmo no FF. Devagar. Uma polícia ainda. Mas dá uns trampos. Agora eu não posso perder dinheiro, né, galera? Ui! Ah, prela. Bora aqui arrumar aqui. A rua é? Thank you for trying the pitch wheel demo. Oh. Oh, louco, achei que carro ali, um bora lá. Tô novo meu carro. Trabalho na mecânica também. Deixa eu ver quantos que eu já fiz, tá, mano? 35 mil, boa. Fazer uns 300 mil. É até fazer uns 300. A polícia chegar na cidade.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Bem melhor. Dá pra clarear mais, né? Tá bom pra ver. Tá bom. Na rádio, tá, galera? Daí. Aqui! Thank you for trying the pitch wheel demo. This is a social mark, right now. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo.
bambus, hein? Cara. Thank you for trying the pitch wheel demo. Agora vai ficar melhor. Agora vai melhorar. Barulho. Aberto, que tá aberto. Eu vim a pescar antes. Thank you for trying the pitch wheel demo. Vê se dá pra pescar ainda. Quase bati na praça. Meu vulgo aqui é bracinho. Já disse? Assim na parada. Ah! Eu! Deixa eu arrumar ele aqui. Bom semi. Lancha Zé daqui. Esperar chegar lá no zero. Dei o lanche. Na hora começar a piscar minha vida. Thank you for trying the pitch wheel demo. Eu como e tomo a comida. A água. Suave aí, moça. Blá. Thank you for trying the pitch wheel demo. Precisa de ajuda que não respondeu. Ah, sede do PVP do Anice tem que entrar lá, dar uma cardinha lá, mano. O carro travou na areia. Daniel Moedaui, obrigado pelo like. Valeu, Dani. Graças, graças. Tô. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you.
ele, hein? Já, velho. Tá. Tá. Ah, tá. Barrada, manito. Que coisa. Thank you for trying the pitch wheel demo. Tô no P1, mas dá pra jogar. Pra dirigir, tá? Carré devagar também. Assim, dou umas barbeirais. Tendo trabalhado. Cara, não, deixa eu ver aqui. Thank you for trying the pitch wheel demo. Obrigado, tá, vizinha? Na hora que você estiver pronto aí, me avisa que eu vou buscar, tá? Obrigado. Tá. Tá. Fica a mulher não ia pagar o conserto da pintura, sabe? Pra bater o carro. Carro. Thank you for trying the pitch wheel demo. É o carro. Outra pessoa bateu, bateu, pagou, né? Tô no rolo, eu não. Da pessoa bateu, só da mecânica. Vem lá na. Vem lá na mecânica e consegui arrumar. Tá lá. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Ah, desculpa aí, pessoal. Batendo meu carro. Ah, ele ia bater no. Não pegou. Não pegou, cara. Ele ia dar aquela reladinha, sabe? Não pegou. Eita desgraça. Eita.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Ai! Deixa pra cá, meu filho. É o crime, porra, né? É o crime, mano. Corre, bag. Ai, ai, ai. Opa, alguém na rádio? Olá. Eu queria uma corda, alguém tem corda aí? Onde é que compra a corda? Quê? Quê? Olha, foi tudo. Tô alta a rádio. Thank you for trying the pitch wheel demo. Mecânico ia mamar nessa hora. Pode bater, pode fazer o que quiser. Vai tomar prejuízo. Fica tranquilo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. There's alguém na rádio. Thank you for trying the pitch wheel demo. Qual foi, irmão? Bom. E aí? Ah, a gente bateu a moto aqui, nosso amiguinho aqui deu uma desmaiada. E aí, vai fazer o médico? Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thalita Biondo, Pagnão, obrigado por seguir. Obrigado, Thalita. Será que meu carro chegou? Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. A mais que vem, pois. Thank you for trying the pitch wheel demo. But
polícia já, mano. Thank you for trying the pitch wheel demo. A hora da polícia. Oi, amor, é você aí? Oi, tudo bem? Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Olha a noite que aconteceu. Quer subir no prédio? Do outro mano lá? Tá no hospital, tá no hospital. Ah, ainda bem. No hospital. Thank you for trying the pitch wheel demo. Eles bati tirado no chão. A do puto. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Yuda Batista, obrigado por seguir. No chão. Thank you for trying the pitch wheel demo.
Sabito. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Luiz Felipe Toledo, obrigado pelo like. Obrigado, Luiz Felipe Toledo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Quer acabar essa... Thank you for trying the pitch wheel demo. I know. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Pelo menos na base central lá da cidade. Thank you for trying the pitch wheel demo. Felipe Vessuza, obrigado pelo like. Valeu, Felipão, obrigado, mano. Muchas gracias, manito, manito. Aí é, mano. Ok, é legal, mano. Jogador de Omete, né? Jogador Omete, né, Felipe? Thank you for trying the pitch wheel demo. Então, Felipe. Tava no celular, né? E, na verdade é um sonho. Sonho de jogarzinho e tal, ver os caras jogando. Tempão. Vendo live do pessoal. Tá um GTAzinho de carro aí. P1 nervoso, que nem o cara fala, ele fala P1 nervoso, né? Thank you for trying the pitch wheel demo. Aí eu achava legal também, cara. Tava dirigindo aqueles.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Na estrada dos caras, mano. Caindo na. Já que acabou meu bagulho. Pegar mais bagulho. Tá bagulho. Thank you for trying the pitch wheel demo. Umas mil vezes o carro. Thank you for trying the pitch wheel demo. Rodrigo Prado, obrigado pelo like. Valeu, Rodrigão. Obrigado, Rodrigão. Seja bem-vindo aí. Jonatas Eduardo, obrigado pelo like. Tá. Just graça, maninho. Onde que eu tô? Perto da cidade. Thiago Celestino, obrigado pelo like. Valeu, Thiago Celestino. Thank you for trying the pitch wheel demo.
Jonatas Eduardo, obrigado pelas Fertistars. TMJ. Valeu, Jonathan. Muitas graças, manito. Tamo junto. Valeu, mano. Vou voltar lá e pegar mais alguma coisa. Dá mais alguma coisa, deixa eu... Bora, certo? Thank you for trying the pitch wheel demo. Jonatas Eduardo, obrigado por seguir. Obrigado, Jonathan. Muitas graças. Valeu, maninho. Thank you for trying the pitch wheel demo. Salve, Carlos. Bora roubar o banco, bora. Daí, pô. Daí, pra nós pegar o banco. Carlos Felipe Miranda, obrigado pelo like. Valeu, Carlos. Entrei agora na tropinha aqui, mano. Nem sei se eles pegaram o banco. A cidade abriu agora, né? Abriu agora não, teve o wipe. Cidade. Gente, vou ter que dar uma saída agora. Resolver um problema. É, alguém vai querer ficar com a moto? Opa! Pegar no meu peito essa moto aí, eu trabalho mais um pouco. Quem é que tá falando? Bracinho. Ô, Bracinho, eu deixo, mas aí tem que ter cuidado, só não perde ela. Falou? Thank you for trying the pitch wheel demo. Tô indo lá na Mac agora. Agora vai jogar no peito a minha moto. Tu sabe onde é o banco? Tá o 5. Fala as três, tá? Bracinho, me passa aí o teu RG que eu vou deixar a chave contigo, que eu já tenho que ir. 2531. Thank you for trying the pitch wheel demo. Acho que foi. É tu que tá chegando aqui? Valeu, mano. Oi, né? Falou. Falou, falou. Tchau aí. Thank you for trying the pitch wheel demo. Nada, mano. Pra roubar o banco é foda.
Opa, pra roubar o banco. E... Thank you for trying the pitch wheel demo. Eu tô jogando aqui agora. Na onde? Thank you for trying the pitch wheel demo. Ah, mentira. Deixa eu postar o meu negócio aqui que eu vou pegar. Quero ver, quero ver, quero ver. Vai lá, vai lá. É o bichão mesmo. Matar ou não? Thank you for trying the pitch wheel demo. Nada, pô. Chegasse ao bichão. Nada, pô. Vem aí. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo.
Thank you for trying the pitch wheel demo. No chat. Vai trancar as portas. Mano, tem alguém? Thank you for trying the pitch wheel demo. Salve quem tá no rádio. Ah, tudo bem. Pô, as portas da Mac lá tem que fechar toda vez que sair? Thank you for trying the pitch wheel demo. Vou tá lá no norte pegar o bagulho. Passei direto. Estou atrás de ti. Vem tranquilo, vem tranquilo. Você consegue me pegar? Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Quase bati de moto. Acabou o negócio de moto.
posto logo ali. Será que eu vou ter que ir? Apareceu. Thank you for trying the pitch wheel demo. Tá tudo, papai. Será que esse galão enche essa tanque? Cadê tu? Tô no posto aqui, ó. Ao vivo. Dá um pouco de dinheiro, vem. Dá umas paradas boas. Precisando, cara. Tem 3 dias no... Thank you for trying the pitch wheel demo. Tô escondido, esperando na faixa. Ah, aqui não tem faixa não, fi. Aqui é direto, fi. É diretão. Thank you for trying the pitch wheel demo. Tava empolgado demais. Mentira que eu passei por você. Tá nem assim que nem eu. Thank you for trying the pitch wheel demo. Aqui.
Não corre, mas eu tenho que trabalhar, pô. Vou ficar te esperando. Esperar aqui no posto, então. Vou abastecer mais um pouco. Sabe a rota, não? Thank you for trying the pitch wheel demo. Jorge Renato Augusto, obrigado pelo like. Valeu, Jorge. Pegar não, filho. Esquece tudo. É o pai aqui, tem que ficar, porque... Coleia. Vai pegar o jeito dessa pontinha aqui. Pega mais. Acabou de passar a minha família. Ah, então que família que é a tua? Thank you for joining the pitch wheel demo. Ui! Fazer entre o porte, mano. Entre o meio do porte, você acredita? Fala, velho. Posso comprar uma cadeira? Terminando tudo que eu posso fazer, eu não posso. Que é o pessoal que vende droga aqui, mano, que tá acordado agora, velho. Green tá. Ah, mano, o Green, eu fiquei 300 agora, o cara falou que ia fazer e tá demorando um ano pra fazer, velho. Japão e Nova Holanda também. Só não sei se eles estão acordados. Hã? Tem moto boa, Bião? Mano, tenho. Então, bora. E a moto do Voraz sumiu? Ladiane Garçoni, obrigado pelo like. Ó. Obrigado, Ladiane. Seja bem. Galera, quem não segue, segue nós aqui pra fortalecer, tá? Thank you for trying the pitch wheel demo.
desmaiar. Thank you for trying the pitch wheel demo. Tá hoje. Thank you for trying the pitch wheel demo. A casinha daqui já. Dinheirinho. Thank you for trying the pitch wheel demo. Ian Carafael Jaura, obrigado pelo like. Obrigado pelo like. Ah. Rafael. Thank you for trying the pitch wheel demo. Ui. Severino Tavares, obrigado pelo like. Valeu, Severino Tavares. Muitas graças. Park Boar, meu povo. Park Boar, uai. Thank you for trying the pitch wheel demo. Ui! Ficar prestando atenção em outra coisa, logo logo eu me bati. Carrizon Almeida Martins, obrigado pelo like. Salve Tarzson, beleza, manito? Ei, irmãozinho. Ei, ei. Tranquilo? Aqui, tem como você me deixar ali na concessionária, não? Meu caminhão de lixo ficou lá. Beleza, bora aí. Nossa, vai salvar eu, hein, irmão. Valeu. Ali, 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 ó. Pô, irmão, valeu, viu, mano? De coração. Tamo junto. E aí, Carlos? Carlson. Beleza? Achei que era tarde. Assim. Thank you for trying the pitch wheel demo. Buena, manito. Tá. O cara me trollando aí no chat aí, Carlson. Quer me matar aí, ó. Vai vir aqui dentro. Pode isso, pode. Minha gasolina de volta, tem que sacar um dinheiro ali.
Thank you for trying the pitch wheel demo. A moto vai mais rápido, mas você utiliza mais o hospital. É compensa. Certo. Thank you for trying the pitch wheel demo. Tem que acompanhar. Digir no teclado. E acompanhar com a câmera, mouse. É carinho. Ó. Quadro esse cara. Marcos Vinícius, obrigado pelo like. Valeu, Marcos. Thank you for trying the pitch wheel demo. Obrigado, Manito. Boa tarde, Marcos. Como é que você tá, cara? Valeu, Marcos, ter comparecido aí, cara. Thank you for trying the pitch wheel demo. Roubada no meu carinho aqui, ganhando um dinheiro. Roberto Polis, obrigado pelo like. Oi, Polis, que saudade, meu amor. E aí, Polis? Beleza? Passamos direto aqui do barulho. Que jogo é esse? Need for Speed? Isso, Need for Speed, a nova atualização. E agora é quase igual ao GTA, mas aperfeiçoado, sabe? Motos e carros de luxos. Tudo de graça, né? No GTA você tem que pagar pra ter uma motona dessa daqui, tem que pagar. Need for Speed na atualização nova não precisa. Boa visão? Ferrari, Lamborghini, Porsche. Tudo pra você usar de graça. Thank you for trying the pitch wheel demo. Tá aqui pegar 300 por hora. Ó. Thank you for trying the pitch wheel demo. Ai, minhas costas.
pega 200 por hora rápido. Na rápida, rápido. A famosa robozona. Vou aumentar o gama aqui. Thank you for trying the pitch wheel demo. Vai aqui. Barranco, cara. Opa, acabando a gasolina, deixa eu voltar ali no posto. Tô na rua. Ela aqui, senão... Depositar. Thank you for trying the pitch wheel demo. O quê? 250 mil? Ah, eu esqueci de colocar lá. Eu esqueci de colocar o dinheiro. Depois eu coloco. Thank you for trying the pitch wheel demo. Então, 2 galões vai encher tudo. É. Ah, oh, oh, oh. SKT, SKT, tá de coisa pra você. O SKT. Thank you for trying the pitch wheel demo. Thank you for trying the pitch wheel demo.
Ah, se ele pensa que ia botar um rachinha aqui. Mecânica aqui, não sei. Mecânico misturado com... Thank you for trying the pitch wheel demo. Tem que começar do zero, né? O Fogo queria deixar no servidor que tava, entendeu? E... Vou tentar voltar agora. Oi, amor. Oi, amor. Thank you for trying the pitch wheel demo. Oi. Só falar. Só o caso que o cara tá aí. Não, eu falei oi umas três vezes. Mas não é mais o cobra, não? Como assim? Tá me traindo com o cobra. Cristiano Gomes, obrigado pelo like. Valeu, Cristiano Gomes. Que beleza. Agora eu vou ter que ser pra joguinha, só que na costa. Ah não, não tá certo. Não queria o cu? É não, eu queria. Não, eu... não, o cu não. Envolveu o cu. Aí eu voltei pro servidor certo, viu? Que eu tava antes. Sim. Ah, só que agora eu tô lá na costa. Mas não, tô full. É lá? Ah, não, sabe. Já... Mas tô longe de onde que eu tava, eu tava lá perto da field. Thank you for trying the pitch wheel demo. Farmando, tô farmando, Cristiano. Thank you for trying the pitch wheel demo. É, na verdade eu tô entregando uns docinhos, sabe? Entregando uns docinhos aí. Sim, sim. Aí de tarde eu entro aí. Daqui a pouco, na verdade. Terminando meu negócio aqui, daí eu... Aí. Dá uma luteada e preparar pra descer o morro aí. Não, eu tenho que te fazer, eu voltei lá. E aí, dá pra M4 tudo, né? Daí o zumbi me espotaram lá no hospital e os caras me acharam e me mataram. Aí é? As partes. Agora tô aqui de novo, campeando. Já acertei um. Mas aí não já.
Thank you for trying the pitch wheel demo. Sim, arma e essas coisas não dá nada. O carro lá dá pra roubar o carro deles lá. Thank you for trying the pitch wheel demo. Fazer uma meta aqui, mano. É a meta do Paulo ali. Na semana, sabe? Vou fazer agora. Já tá quase feita já. Parada já. Fiquei 50. Fiquei 100 agora. Posso não cair com a moto. Thank you for trying the pitch wheel demo. Ah tá. Guarda essas. Thank you for trying the pitch wheel demo. Ixi, tá na hora de eu pinar. Eu acabei de olhar aqui no. É. Tem serviço ainda, cara. Thank you for trying the pitch wheel demo. Querendo pegar de surpresa. Thank you for trying the pitch wheel demo. Ui!
Thank you for trying the pitch wheel demo. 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 Valeu, galera. Quem deixou o like, quem compartilhou, quem deu. Nós. Meu mic? Mano, ali.
Olá.